Bora fazer pé de moça? Esse docinho fácil e é o meu preferido da festa junina. A gente começa colocando uma xícara de açúcar até virar esse caramelo aí. Virou esse caramelo, a gente acrescenta uma colher de sopa de manteiga, 500 gramas de amendoim, uma pitada de sal, uma lata de leite condensado. A gente vai cozinhar o doce até ele ficar assim, douradinho, soltar do fundo da panela. Estando nesse ponto, a gente vai colocar numa assadeira já untada com papel manteiga ou só manteiga mesmo. E aí é só levar para gelar. Gelou, a gente vai cortar esse docinho, que nem eu tô mostrando para vocês aí. É meio durinho, mas vai na fé que dá certo. Eu gosto de cortar em quadradinhos menorzinhos assim. Aí é só passar numa suquinha, aproveitar essa delícia e ser muito feliz na festa junina da Pinguim.